Caralho. Ou seja, parece bonito, né? Você assiste o vídeo e fica, nossa, mas é muito bom isso. É uma merda esse negócio. Só funciona quando os caras duas setas pra baixo. Se o cara é bom mesmo, você não vai fazer isso. Nem fodendo, não faz isso. Is that it? I think so. See anyone? Where was he at? Where'd he shoot me from? Upstairs. Upstairs. Oh, okay. Esse cara já falando. Precisei dar um follow-up no cara, não consegui. Pra que isso aqui? Muito melhor isso aqui, cara. Muito melhor.